Olá, bom dia. Segue aqui um lançamento novo do nosso parceiro aqui, Aquário, tá? Antena aqui, ó. É uma antena para uso externa, tá? Analógica e para TVs digital, com uso de conversores ou diretamente se a TV já possui um conversor digital interno, tá bom, gente? É uma antena de longo alcance, né? Ela possui 8 elementos, né? Vamos dar uma girada aqui, ó. É o código dela aqui, o LU8C. É um lançamento da Aquário aqui. Pra gente ver aqui as descrições técnicas, né, ó. Aqui segue a descrição técnica da antena, ó, tá? Vai de 470 a 806 MHz, tá? A impedância é 75 ohms. Ela possui aqui, ó, 11 dB de ganhos, tá? Um ótimo ganho para uma antena bem compacta, né? É isso aí, ó. Algumas exposições como se utilizar a antena, né, ó, diretamente na TV ou com o uso de um conversor, né? Esse daqui, ó, filhotinho aqui, o maiorzinho ali. Ou com o uso de um amplificador, né, que não acompanha o produto, mas pode ser adquirido também. Você liga a antena, o amplificador e os divisores, você liga N televisores aqui, numa única antena. Então pode colocar na sala, na cozinha, etc. Nos quartos, né? Onde desejar, né? E aqui a antena fisicamente, né? Vai um conector aqui, o F aqui para ligar o cabo que não acompanha o produto, né? Tem que ser comprado à parte. E aqui a antena fisicamente, ó. Com 8 elementos, aqui a entrada do conectorzinho está protegida aqui para impacto, né? E o kit aqui para fixação no mastro aqui da torre aqui. Tá bom, gente? Espero que tenha esclarecido aí a dúvida de vocês aí, qualquer coisa, né? Um ótimo produto, tá? Bom acabamento, bom sinal e durabilidade. Feito para durar, hein? E aguentar o tempo aí. E aqui segue outros produtos nossos aqui, ó. Distribuímos da Aquário, ó. Esse seria aqui, ó. Antenas externas amplificadas, roteadores, conversores. Antena interna, né, ó. Antena interna amplificada, antena interna amplificador, antena externa também, ó, para uso urbano aqui. Antena interna também, ó, repetidores celulares. Aqui antena externa também. E roteadores, tá bom, ó? De alto ganho, compacto, super prático usar. E vamos falar também dessa outra antena aqui, ó, antena de maior ganho, né? E a anteninha menor que a gente já falou no vídeo anterior. Um abraço a todos aí. Espero que tenha ajudado aí, tá? E curta nosso canal, se inscreva aí. Sempre novidades aí para uso de antenas, tá bom, gente? Um abração aí. Até a próxima.